falam que os melhores cabelos de capa quem fez na minha vida foi o Marco Antônio de Biagi. Tem uma que ele fala no livro dele, que é uma capa de Cosmo, por acaso, que a gente estava para fotografar aqui em São Paulo, porém, sem querer, me mandaram primeiro para o Rio de Janeiro para depois voltar para São Paulo. Foi um bate e volta, foi um erro que aconteceu no meio da produção. Quando a gente encontra com o Marco, ele tem um poder de trazer um bom humor, um momento muito bacana para as mulheres, porque você pode chegar triste, você pode chegar se sentindo feia no estúdio, mas você senta na cadeira dele, tudo se transforma, tudo virá um mundo mais colorido, mais bonito de ser. Só ele sabe cortar meu cabelo, né? E quando ele ficou doente, meu cabelo ficou, gente, desculpa a expressão, ficou um horror. E aí agora ele voltou, então a gente tá super feliz com a volta dele. E ele é um amigo querido, ele é adorável, um excelente amigo, eu adoro ele. Marco Antônio é uma pessoa muito querida, eu já fiz umas 5 capas de Nova com ele. A primeira capa de Nova que eu fiz, ele fala que ele me deu sorte, foi porque foi o dia que eu conheci o pai do meu filho, o Mickey, e eu tive meu filho, então só pode ter sido sorte mesmo, realmente o Lucas é a presença da minha vida, então realmente ele é um ser iluminado. Na primeira vez que ele me viu, ele falou assim, você vai fazer uma capa comigo e vai ser a primeira capa que você vai fazer, vai ser da revista Cabelos. E na hora eu comecei a rir, falei assim, que isso, Marco, eu tô começando agora, imagina fazer uma capa com você. E essa capa aconteceu, e a gente comemorou muito, e foi uma realização nossa, que eu devo muito a ele, sou muito agradecida. Um beijo pra Beleza no Web, pra todo mundo que fica conectado, vocês são incríveis. Um beijo. Cada momento do Marco é muito especial. Pra mim é difícil ter uma história específica. Eu acho assim, eu só posso homenagear o Marco. Um beijo pro pessoal da Beleza na Web. Oi, gente! Beleza na Web! Vocês arrasam, vocês arrasam. Ele sempre lutou por mim. Ele sempre também me aconselhou muito sobre a minha vida pessoal. E um conselho que ele me dava sempre era assim, Sabrina, vai guardando, não gasta tudo. Cuida da sua beleza. Mas vai guardando, pensa no seu futuro também. É mais do que o meu cabeleireiro. É mais do que uma... Ele é um amigo meu. Ele é uma pessoa que eu quero tão bem quanto a minha família. Quando eu cheguei a São Paulo, a minha primeira experiência com alguém para cuidar do meu cabelo foi com o Marco, mas não foi porque eu fui lá no salão dele. Foi porque eu fui fazer uma capa e era uma capa do Marco. E eu não entendia nada de capa, eu achava um ambiente super estranho. As pessoas te arrumam, fazem o seu cabelo ficar desse tamanho, sopram o seu cabelo, fazem uma maquiagem esquisita. E eu tava meio perdida naquilo tudo e quem me resgatou, me segurou ali, pegou pela mãozinha e falou, é assim mesmo que funciona, foi o Marco Antônio. Depois disso eu fui ao salão dele, porque eu achei ele tão legal, ele foi tão carinhoso comigo, tão gentil, que eu passei a frequentar o salão do Marco Antônio e nunca mais larguei. Isso tem 17 anos. Eu cheguei do interior, vim trabalhar em uma agência de maquiadores, uma First, depois trabalhei com o Vanderlei durante muitos anos e tenho o Vanderlei e o Marco Antônio como referências, assim, na minha profissão. E eu no interior já era apaixonado por eles. A verdade é que o Marco, eu nunca fui muito amigo do Marco, nunca tive tanta intimidade. Mas nunca deixei de respeitá-lo, nunca deixei de ter ele como referência no segmento, que é aquela coisa da mulher bonita, aquela capa, aquela coisa, ele sabe deixar mulheres bonitas. Oi, gente, tudo bem? Esse daqui meu ídolo, meu ídolo, o Max é meu ídolo, gente. Oi, gente, tudo bem? Beleza na Web. Eu tô aqui no lançamento do livro do Marco, não podia deixar de vir. Espero que vocês também não deixem de ler essa história que é maravilhosa. E, bom, a melhor história... Não, são muitas histórias, algumas eu não vou poder contar pra vocês. E a melhor história foi agora, que eu recebi tipo um WhatsApp dele falando, ó, Max, vem lá, você vai ir lá. Então essa é a melhor história, as outras eu vou ter que guardar em segredo. Ah, uma anterior foi que a gente fez a última capa minha com ele, da Mariana Ximenes, da Cosmopolitan. A capa é maravilhosa, ele fez o cabelo, eu fiz a maquiagem. E o mais legal é que a gente é amigo, então... Ele pode falar da maquiagem, eu posso falar do cabelo e a gente se ajuda, realmente é uma equipe. Eu acho que o que a gente precisa é isso, se juntar. É uma classe que precisa de crescer e se a gente ficar separando, ninguém cresce. Eu lembro que eu era super fã do Marco, do trabalho dele. E um dia, por acaso, eu conheci ele na piscina do Copacabana Palace e de lá em diante a gente nunca mais se desgrudou. É isso, a minha história marcante, pra mim foi muito marcante e que eu não tinha contado ainda pra ninguém. Beijo, beijo, beijo. Beleza na Web. Fui assistente do Marco há
quase 10 anos e aprendi muito com ele, assim. Minha carreira deslanchou depois que eu passei por assistente dele. Tenho muita gratidão e respeito e carinho, sou amigo até hoje e não podia faltar no lançamento do livro dele. Marco Antônio, meu companheiro de tantos anos, a gente sempre trabalhou muito e a gente nunca brigou. Isso é uma coisa muito inédita. A gente nunca teve uma desavença sequer. Isso é uma dádiva, né? Eu estou muito feliz por estar aqui hoje, celebrando a vida dele, celebrando tudo que ele passou. Realmente foi uma história muito complicada, mas a gente torceu muito por ele. Eu tenho certeza que todo mundo torceu por ele também.